Muito obrigado, Sr. Presidente. Sr. Ministro, Sr. Secretário de Estado, caros colegas deputados. Eu começava por dar, na sequência do que falou o meu colega Francisco Rocha, dar nota aqui de que hoje, de facto, nós tivemos aqui a perder algum tempo com questões que me parecem não são o fundamental. Eu daria nota de que na semana passada, antes destas chuvas, fiz uma visita à Proteção Civil Distrital de Viseu, no dia imediatamente antes das chuvas, e nesse dia havia 12 incêndios a decorrer no Distrito de Viseu, 12 incêndios, um deles com 70 bombeiros no terreno, no Conselho de Mortágua, e estávamos num dos últimos dias de Fevereiro. Num dos últimos dias de Fevereiro, tínhamos 70 homens num dos incêndios. O que eu acho que é uma coisa que nos deve preocupar a todos. E quando em Fevereiro temos uma situação destas, eu acho que nós devemos estar muito preocupados e aquilo que o Governo, as preocupações que o Governo traz para cima da mesa, aquilo que é as fotografias que o PSD imprimiu a cores do nosso Ministro da Administração Interna e do Primeiro-Ministro, são coisas mesmo importantes. Porque o nosso Primeiro-Ministro, quando usa a expressão de arregaçar as mangas, é exatamente aquilo que nós precisamos. É os políticos têm que arregaçar as mangas para dar o exemplo ao país do que é preciso fazermos disto uma prioridade. Porque quando nós, em Fevereiro, temos a situação que temos e temos a quantidade de incêndios pelo país, nós temos que pensar de que em Abril, Maio, Junho, Julho e por aí fora, porque já lá vai o tempo em que os incêndios só ocorriam em Julho, Agosto e Setembro. Como sabemos e como a experiência nos disse no ano passado, nós tivemos os grandes incêndios em meses que nem sequer era habitual que acontecessem nesses meses. Portanto, o que o PSD e o CDS estão aqui a fazer é um número a descredibilizar o Governo pela sua grande ação que tem feito e é mais fácil o Governo não fazer esta pressão junto das autarquias e das entidades competentes. O Governo ficaria muito melhor e o Primeiro-Ministro também. Mas é preciso fazer este trabalho. Nós temos que fazer este trabalho. É preciso fazer esta pressão e está muito bem o Governo a fazer isto. Em relação, queria também, agora em relação ao meu ao distrito do qual eu sou, pelo qual eu sou eleito, gostaria aqui de questionar o Sr. Ministro, nomeadamente em relação à questão do regadio. Estão previstos 3 projetos no meu distrito, 2 a norte e 1 a sul. E gostaria de questionar o Sr. Ministro sobre o seguinte: há uma situação antiga, que é a barragem do Lapão, que o Sr. Ministro bem conhece, no Conselho de Mortágua, que não consta aqui desta situação. É uma barragem que foi construída no passado, há bastantes anos, e que nunca funcionou. Eu penso que é um desperdício de dinheiro público e que era urgente integrar neste plano e ser resolvida de uma vez por todas, que é uma grande área agrícola na zona de Mortágua e que vinha resolver problemas e, de uma vez por todas, ultrapassar aquela situação. Tanto mais que sei que o Sr. Ministro há pouco tempo passou por lá e teve a oportunidade de particularmente visitar, que alguém me disse que viu o Sr. Ministro por lá naquela zona, portanto a informação funciona. E depois também queria dizer que a norte do distrito, a barragem da Nave, na zona de Liumil, que o meu deputado Lima Costa falou, é de facto uma barragem muito importante, porque é uma grande zona de produção de maçã de grande qualidade, com grande potencial de exportação, e que nós no distrito veríamos com muito bons olhos que fosse também igualmente estudada essa barragem, que o Presidente da Câmara de Pimenta da BT nota disso, o Sr. Ministro também sabe disso, e gostaríamos que fosse estudada a possibilidade de ela também ser incluída neste plano. Obrigado, Sr. Ministro.